Vim para Londres para negociar com alguns clubes, né? Alguns clubes como Tottenham, o próprio Liverpool também que estava interessado. E falaram, e acabou fazendo oferta por mim, e eu nem pensei duas vezes. Meu empresário falou: Ó, o Chelsea apareceu, o que que a gente vai fazer? Eu falei: se vira aí que eu quero ir pro Chelsea. Dos caras que briguei para ele vir para cá pro Chelsea, lembro de ficar junto com o parceiro dele, o Juninho, ficar fazendo DVD até as 3 horas da manhã. Por domínio, por velocidade. Quando ele acelera, a gente pergunta se ele tá de moto, porque não dá não, velho. Não dá pra pegar não. On the pitch, of course, we understand each other. He's a fantastic. Cada jogo você faz um gol, a sensação é diferente, né? Essa foi uma bem diferente também. Conte comigo, louvado seja o meu Senhor. Louvado seja meu Senhor. Louvado seja, aquele que me deu a vida pra poder cantar. E é por isso que eu canto e alto, naquela tarde de domingo. Quando decidi com ele andar. Louvado seja meu Senhor, que me deu a vida pra poder cantar. Hoje é o dia, dia de alegria, dia de esperança. Brilhou o sol, raiou o dia. Não há quem possa me impedir de cantar. Hoje é o dia, dia de alegria, dia de esperança. Brilhou o sol, raiou o dia. Não há quem possa me impedir de cantar. Já sofri demais quando eu olho pra trás. Lembro de tudo que passei, mas eu superei. Obrigado, meu Deus, sempre ao seu lado viverei bem. Já sofri demais. Trás, é desse jeito. Então, minha transferência para o Chelsea foi em 2013. Eu tava na Rússia, né? Fiquei 6 meses lá na Rússia, no ANSI. O presidente lá do ANSI, de uma hora para outra, teve alguns problemas e resolveu que não ia mais investir no time. Falou: ah, vou vender os jogadores que eu investi. O Chelsea já tinha ido atrás de mim quando eu estava ainda na Ucrânia, né? Os clubes não entraram em acordo, o Shakhtar queria mais dinheiro, falava um valor, o Chelsea chegava com valores, queriam mais, então não deu certo. E aí eu fui para a Rússia, vim para Londres para negociar com alguns clubes, né? Alguns clubes como Tottenham, o próprio Liverpool também que estava interessado. Só que o Chelsea, no momento, estava em dúvida. Né, não sabia se queria, se queria me contratar ainda. E o Tottenham era um clube que estava em cima, né, estava querendo me levar de qualquer forma. E no último momento, quando estava tudo certo para ir para o Tottenham, o Chelsea apareceu. O Chelsea apareceu de novo, né, voltou. E falaram, e acabou fazendo oferta por mim, e eu nem pensei duas vezes. Meu empresário falou: Ó, o Chelsea apareceu, o que que a gente vai fazer? Eu falei: se vira aí que eu quero ir pro Chelsea. Não tenho dúvidas que fiz a melhor escolha. Estou muito feliz aqui, conquistei vários títulos já, né? Era um clube que eu já tinha a vontade de jogar, né? Quando eu estava na Ucrânia. O desejo do meu coração foi realizado, né? Que era jogar no Chelsea. Lembrar do primeiro dia, não lembro muito. Até porque a gente era muito novo,
no meio de muitas crianças. Jogava na escolinha do Marcelinho Carioca, que depois veio se transformar na escolinha do César Sampaio. E a gente teve a oportunidade de jogar junto algumas vezes. Todas as escolinhas do Marcelinho Carioca faziam esses torneios e a gente acabou jogando junto. E ali eu jogava ainda mais perto dele, que eu jogava na frente, então eu jogava com ele na frente. E depois disso a gente rumou para caminhos diferentes, ele foi para o Corinthians, eu fui para o São Paulo. E depois de lá a gente perdeu um pouco o contato por conta do futebol, e foi o futebol que nos deu a oportunidade de estar juntos de novo. Depois na seleção, se preparando para o Mundial Sub-20, onde a gente se reencontrou, e depois dali a gente já não se largou mais. Dos caras que briguei para ele vir para cá, para o Chelsea, lembro de ficar junto com o parceiro dele, o Juninho, que hoje é um dos seus representantes. Ficar fazendo DVD até as 3 horas da manhã. Nossa. Com o Mendonça, a gente ficou fazendo, tentando achar posições, tentando achar vídeos dele, ele jogando pela direita, que na época ele só jogava pela esquerda. E eu já tinha falado com o Vilas Boas na época, não, ele joga pela direita também, o Vilas Boas, mas não vê, não, você vai ver. A gente ficou arrumando os vídeos, que eu queria trazer ele para cá de qualquer jeito. Porque eu falava para eles, você tem que vir para um grande centro. Então, a minha estreia foi um jogo da Champions League, acho que contra o Basel, se eu não me engano. Uma estreia boa, né? A estreia sempre sente um nervosismo um pouquinho, mas normal. Essa foi a estreia na Champions League, e a estreia na Premier League, eu me lembro, foi contra o Norwich, estava no banco, entrei, fiz um gol nesse jogo. Neto crashed into the crowd. Willian! Oh, welcome! Welcome to the Barclays Premier League! William! Yassanam! Yassanam! Foi muito bom. Aí, quando você faz a estreia, você começa a ficar mais solto, né? Começa a ganhar mais confiança e recebi a confiança do Mourinho, principalmente. Foi um treinador que, na minha chegada, me ajudou muito. Né? Confiou no meu futebol, no meu potencial. E me deu a oportunidade. I don't like to speak before time, because football can betray you, and sometimes this is a problem when we speak a lot about names and transfers and so on, because sometimes it looks like he is, but it isn't. But I know that I know what the player wants. So in this moment we cannot hide that is a possibility. Eu já sabia da concorrência que seria, né, jogar aqui no Chelsea, pelo fato de vários jogadores, ainda mais na minha posição, né, tinham muitos jogadores na minha posição e a concorrência seria muito grande. Eu botei na minha cabeça que poderia dar certo, que eu ia fazer de tudo para dar certo, ia conquistar meu espaço aos poucos, e foi isso que aconteceu. Acho que foi passando o tempo e eu fui ganhando cada vez mais confiança, conquistando meu espaço. Eu me lembro que no dia que eu vi aqui, que eu cheguei no CT do Chelsea, não tinha quase ninguém, porque eles iam jogar a Supercopa da UEFA, eu acho, contra o Bayern, se não me engano. Então eles estavam concentrados, iam jogar, e não tinha quase ninguém. Tinha só o médico, enfim, alguns físios. Meu primeiro contato com o time foi bem legal. Jogadores como John Terry, Lampa, Essien, Ashley Cole,
jogadores que só via pela TV, né? Ver esses jogadores de perto foi uma sensação diferente, né? Jogadores que conquistaram muitas coisas com o Chelsea, títulos importantes, fizeram história no clube. E poder estar perto deles, né, recebendo carinho, fui tratado muito bem desde o primeiro dia que eu cheguei. Então foi, realmente me deixou mais tranquilo para jogar meu futebol. Acho que o Chelsea, sem dúvida, foi muito importante para a minha carreira. Acho que a vitrine maior é difícil encontrar, né? Você jogar pelo Chelsea, um dos maiores clubes do mundo, com certeza facilitou muito para que eu pudesse chegar, me firmar na seleção, ter mais oportunidades, né, na seleção brasileira. Ser visto pelo mundo todo, né, ser conhecido no mundo todo. Então, o Chelsea sempre é um clube que está conquistando título, né, sempre está disputando para conquistar. Então, sem dúvida nenhuma, sou muito grato a esse clube, né, por tudo que vem acontecendo, né, desde quando eu cheguei. Hoje ninguém vai me deter. Vou fazer uma festa pra Deus. Hoje eu vou cantar e dançar. Porque eu tenho a alegria do papai. Hoje ninguém vai me deter, não. I think me, Willian signed in 2013. I was here 2012, so a year before. So obviously the whole of his career that he's been at Chelsea, I've been there with him. So it's been a pleasure to know the guy. As a person, off the pitch, first of all, I think he likes to joke around, he likes to have fun. And you know, the most important thing for me in terms of playing and on the pitch and memories that I'll take away from him is when I leave and move on is the trophies we've won together. You know, winning the best feeling ever when you play football. And like I said, me and him have shared that moment many, many times. So again, for me, one of the best players I've played with. Quando eu vejo que eu sou um privilegiado de ter a oportunidade de jogar com jogadores como Ilha, sem dúvida nenhuma, você está mais perto de ganhar do que de perder. Ele é fantástico, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe que é meu amigo, eu não vou estar aqui só falando isso ou outro, mas é um jogador diferente, de uma classe mundial diferente e onde traz coisas só positivas para o futebol. Willy, hello, Eden Hazard for Chelsea TV. Willy, one word for your goal, please. This goal was for my mom. Your mom? Yes, it was a beautiful goal. It was for her. Not for me? For maybe. Next time. Next time. Yeah, next time. You. Okay, I hope. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Diego, your goal, please. Huh? Your goal. No comprendo. Golasso! Golasso. Beautiful or not beautiful? Me? Yes. Golasso. Beautiful. English, please. Ah. Beautiful. Beautiful. I play with him now since 6 years, I think, because I came 1 year before him. Yeah, I think we are good friends, not just on the pitch. On the pitch, of course, we understand each other. He's a fantastic player. He's playing more on the right. I'm playing more on the left. We understand when the guy is moving. So it's more easy to play with a friend as well. So and outside football, also we are talking a lot together. I know his family. He knows my family, so yeah, I think it's not just a player who is playing in the same team. Is more like, I like to say to him that I'm Brazilian like him. I'm not just from Belgium, I'm also Brazilian because we like football in the same way. Hey guys,
Welcome to training. Beautiful day. Ali. Let's enjoy with my bro. Say something. Bom dia. Nossa senhora. Beautiful day at the Coban training ground. Hey, this is the man. I eat too much chewing gum. See you. A gente ganha mais experiência, né? Vai adquirindo experiência ao longo dos anos. Quanto mais jogos você vai fazendo, vai ganhando mais experiência, né? Vai tendo mais bagagem. Acho que não me sinto um líder assim, mas sinto respeitado, né? Como por jogadores novos, né? Por exemplo, jogadores até aqui que surgem assim, que jogadores novos, até mesmo em outros lugares, quando vamos jogar contra, a gente sente esse respeito, assim, um olhar diferente pelos anos de carreira, né? Por tudo que conquistou e vem conquistando. Então, acho que sem dúvida é bem diferente. Eu vim de onde os meninos jogam descalço sonhando em seu Pelé. Vida vem dando rasteira e a gente vai dando olé. Fiz do dom que recebi do céu, meu passe pra sair do chão. Sonhei correndo no gramado ao invés de sonhar deitado num colchão. Então, a nossa rotina aqui dentro do vestiário é chegar, né? A gente troca, tem um momento. Acho que cada um tem uma maneira de se concentrar, de descontrair também um pouco, né? Eu me troco, gosto de ouvir minha música, né? Vou ali com um massagista ou fisioterapeuta, faço um pouco de massagem, né? Me arrumo para o jogo, faço a bandagem no tornozelo também. E sempre quando a gente chega no vestiário já está tocando a música, né? Tem as caixas de som ali, então o roupeiro sempre ele coloca a música no vestiário. E aí, e alguns jogadores gostam de escutar sua música, né, no fone. Ah, quando eu quero alguma música assim, eu peço pro pessoal, eles colocam a música pra gente, pra tocar aqui. Mas eu costumo ouvir as músicas no fone, né? Eu ouço bastante louvor, pagode também, pagode gospel. Enfim, música que eu possa deixar tranquilo, né, possa também já começar a pensar no jogo de alguma forma, ficar tranquilo. A gente sempre procura estar concentrado, mas também um pouco de descontração no vestiário, para não ficar aquele clima, sabe, todo mundo muito quieto. Então, a gente procura descontrair um pouco. Tem alguns jogadores bem engraçados, né? O próprio Davi Luiz, o Rüdiger também, jogadores que às vezes fazem algumas coisas engraçadas dentro do vestiário. O Rüdiger gosta de dançar bastante, ele dança o jeito dele engraçado. O Davi, todo mundo sabe que é engraçado também, então é bom pra descontrair também um pouco. E eu vim lá de baixo, mesmo sabendo que eu ia subir. Eu plantei descalço tudo que hoje eu colho aqui. E eu não cortei caminho, e eu corri pelo certo. Aproveitei cada chance que eu tive, porque em cada chance Deus tava por perto. Pode perguntar pra todos. Então, o Jorginho e o Emerson, né? Jogadores que chegaram há pouco tempo no clube. Mas gosto muito deles, né? Pelo pouco tempo que estão no clube, a gente já tem uma amizade muito boa, né? Mas já passaram por algumas coisas, né? Quando chega um jogador, tem que cantar, né? Tem que subir na cadeira para cantar. Eu me lembro, eles cantaram muito mal. Não foram bem, não. E foram vaiados e tudo. Então, somos jogadores também que gostam de uma resenha, gostam de brincar, gostam de zoar também. Quando eu cheguei aqui no começo da temporada, na temporada passada, ele jogava mais pelo lado direito, né? E como eu sou lateral esquerdo, então a gente jogava um pouco um em cada parte do campo. E agora dessa vez, toda vez que a gente vem jogando, que acontece de os dois jogarem, ele tá jogando junto comigo do lado esquerdo. Então é um cara que me ajuda bastante, conversa comigo bastante nos treinos e nos jogos também. Pô, é um cara que eu sempre vi de longe, nunca imaginei conhecer. E hoje eu jogo junto com ele, então toda vez que eu procuro ali
jogar com ele eu procuro desfrutar ao máximo e apenas jogar bola e ser feliz. O Willian é um jogador que ele tá acima da média, né? O Willian tem potencial, digamos, tem esse nível, tem o nível dos bons jogadores e tem os poucos jogadores que estão acima. E o Willian, para mim, é um dos caras que estão acima por facilidade de chute na bola, por domínio, por velocidade. Quando ele acelera, a gente pergunta se ele tá de moto, porque não dá não, véio. Não dá pra pegar não. Véio. Então, com todas as qualidades, ele com certeza ele pode fazer a diferença em cada jogo que ele joga. É, todo mundo brinca, né, no momento que tem que brincar, mas na hora séria a gente sabe que o que tem que fazer também é a responsabilidade nossa, que é entrar ali dentro de campo e fazer o nosso melhor, né? So Chelsea and Barcelona head to head for the 13th time in European competition and Stamford Bridge is packed to the rafters. Quando tem uma partida decisiva assim, o clima realmente às vezes muda um pouco. Quando a partida é muito grande, às vezes um jogador procura ficar mais quieto, pensando mais no jogo. Torcedor do Chelsea faz muito barulho. Os 2.000 torcedores do Barça respondem. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Então, contra o Barcelona foi um jogo pela Champions League, né? Foi pelas oitavas de final da Champions. A vontade de jogar jogos como esse é inexplicável, né? Porque você sabe que o mundo todo está te vendo, né? O mundo todo está acompanhando o jogo. Acho que a sensação de fazer um gol contra o Barcelona é sempre muito boa, ainda mais numa Champions League. E assim, durante o jogo, eu estava me sentindo muito bem, jogando bem. Sentia que fazendo gol, né, jogando bem, isso poderia ajudar ainda mais a mim, né, o meu time. Eu já sentia antes do jogo que eu precisava fazer, né, precisava jogar bem, precisava fazer gols. A gente sempre quer fazer gol, às vezes a gente não consegue, mas nesse jogo eu senti algo diferente, né? Desde o primeiro tempo, quando tive duas bolas na trave, e nesse momento do segundo tempo ali, quando a bola veio, falei, acho que é esse momento, é agora, né, de fazer o gol. Cada jogo você faz um gol, a sensação é diferente, né? Essa foi uma bem diferente também. The goal, but a little bit sad with the result. I think we deserve to win today. Of course, they have more possession, but we create a lot of dangerous chances to score. And yeah, I think it's still open. We have to go there and play the same game, compact, fight with every ball, and I think we can do that. You must have wondered if you're going to score. You hit one post, then the other post. We're a little bit unlucky, but yeah, we have to keep on working and look forward for the other games. Quando você olha para aquela balizazinha ali, qual a sensação que te dá? Poderia ter aumentado um pouco o gol, né? Mas acabei acertando duas vezes a trave e na terceira Deus me abençoou com um gol. A baliza no Campeonato pode ser maior, de repente? O campo é grande, lá tudo é grande, né? Estádio grande. Espero que o gol também seja grande, a bola pegue na trave e entre também. Obrigado, Guilherme. Valeu, obrigado. Valeu. Sim, quando a bola rola, é foco total, né, no jogo. A gente procura concentrar o máximo, né? Esquecer o que tem fora de campo, concentrar na partida. A gente sabe que futebol, às vezes, se resolve nos mínimos detalhes, né? Quando a bola rola, quando o juiz apita, a gente procura esquecer tudo que tá fora e só pensar somente no jogo. Pode perguntar pra dona Zezé qual que era minha lei. Pergunte a Vanessa, Manu, Valentina, se eu não me esforcei.
Pode perguntar se um dia você me tromba pela rua. Você vai notar que a minha história parece com a sua. Menino bom, menino bom. Minha preferência, né, quando a gente tá jogando aqui, quando a gente tá atacando para aquele gol, jogar tanto do lado direito como do lado esquerdo. Procuro estar me movimentando bastante, né? Procuro não ficar só parado de um lado do campo. E fazer jogadas pessoais, com drible, chutar em gol, dar passe para os companheiros também, fazer gols. Então, essas são as minhas preferências, né? Dentro do campo. Você vai aprimorando, né? O dia a dia, você vai. O treinamento é sempre importante. Quanto mais você treina, mais você tem chances de ir no jogo você acertar. Claro que o talento, a qualidade, às vezes você já tem, mas você precisa aprimorar, né? Ali no dia a dia, sempre tá treinando, sempre tá praticando para quando chegar a oportunidade no jogo você conseguir executar bem. Menino bom, menino bom, menino bom, menino bom, um gol aqui, comemorar com os torcedores, com a minha família, é excepcional, né? Sempre quando eu faço gols aqui, sentir a vibração do torcedor, sei que minha família vai estar feliz também, minha esposa, minhas filhas. Enfim, então é sempre muito bom quando eu faço gols aqui. A fitting end to a fabulous season. Victory on the final day for Chelsea. They've gone the whole campaign without losing once in the league here at Stamford Bridge. John Terry's played every minute. Chelsea, we knew they were champions coming into this match. Chelsea! After 4 years in Manchester, the title has returned to the capital. And Chelsea led the race from August to May. Chelsea, Premier League champions for 2017. Direto do jogo, onde a gente acabou empatando hoje. Acabamos de chegar aqui na U2. Vamos aproveitar esse tempo aqui em família para ver esse jogo de tênis aqui.